pessoal, sejam todos e todas bem-vindos e bem-vindas. Vocês estão no canal Revelar, que é um espaço onde nós falamos tudo de Espiritismo. Se você é novo ou nova no canal, por favor, se inscreva, acione o sino das notificações, curte, comente, compartilhe o vídeo nas suas redes sociais e nos ajude a espalhar o bem e a paz na Terra. Se você puder, por favor, se torne membro do nosso canal e aqui você. É, pode buscar o www.institutorevelare.org.br e lá você vai encontrar a aba assinatura e ali escolher a melhor maneira então peço a você que se estiver aí querendo se conectar conosco também pelas redes sociais o faça através do arroba instituto você nos encontra no face e no insta se quiser enviar sugestões e críticas fale conosco arroba .br, local onde você pode também fazer perguntas e enviar os seus elogios. Estamos é, promovendo o estudo continuado de O Livro dos Médiuns. Hoje nós faremos aqui com vocês resumo e comentários acerca do que temos estudado até essa ocasião. Lembrando a você... Que nessa data de hoje, 18 de dezembro de 2021, vai ao ar um vídeo gravado onde eu e Lauro Rodrigues estamos aqui, deixando os nossos comentários para vocês e votos de quem encontre a todos e a todas no melhor estado de saúde. Aqui está ele, Lauro Rodrigues, a quem convido para iniciar esse nosso diálogo e conversa acerca do resumo e comentários sobre o livro dos médiums, Lauro Rodrigues. Beto, que bom poder estar aqui com você, com todos que estão nos assistindo agora. É, é, esse, esse resumo né, da, da, do, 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 do estudo do Livro dos Médios e até onde nós é, concluímos o estudo é, é um resumo, é uma síntese muito superficial, só mesmo para chamar a atenção daqueles que desejam, de alguma sorte, conhecer a, o, o, a, a, o assunto relacionado à mediunidade, assuntos. Relacionado aos fenômenos é, que é, acontecem, que muitas das vezes passam despercebidos por nós, ou que foram interpretados de forma é, errônea, até por falta de conhecimento, né, a ignorância de conhecimento. Então, nós vamos fazer aqui um apanhado, um breve apanhado, de, de, de tudo que nós falamos, estudamos neste ano, desde o começo do estudo do, do, dessa obra, o Livro dos Médiuns. É, e, e na certeza de que, retomando nossos estudos ah, no ano de 2022, e logo em janeiro, é, na primeira semana de janeiro, com certeza é, é, vocês estarão conosco aqui e vamos continuar é, podendo estudar, discutindo, trocando ideias, ouvindo opiniões de vocês, sugestões, perguntas, é, divergências, porque tudo isso faz com que a gente amplie o nosso quadro de conhecimento. Bom, bem, passo para você. Fique à vontade aí. Laurinha, a gente vai encontrando aqui na introdução, né? Já uma primeira advertência de Allan Kardec que ele vai dizer, olha, estão enganados aqueles que vão para casa espírita, participam de grupos espíritas, conseguem participar ali dos fenômenos espíritas que são é, produzidos. E que com isso ele vai aprender alguma coisa acerca de espiritismo prático Portanto é com esse argumento que eu começo a, a nossa explanação aqui do resumo Dizendo para você o quão é importante esse estudo de o Livro dos Médiuns E que bom que nós temos um canal que permite as pessoas participarem dos estudos Darem suas opiniões, construírem conosco dois estudantes aqui junto com o resto, ninguém é professor, pelo menos no nosso espaço não tem professores, a gente não dá aula de Espiritismo, o mestre era Kardec, ao menos eu sinto dessa forma. Respeito a todos que pensam o contrário, mas aqui é um espaço onde a gente constrói o conhecimento juntos. E aí eu para você, Lauren. E eu concordo plenamente com você, Beto. Assino embaixo nas suas palavras, dizendo, pessoal, que se Kardec chama a atenção na introdução, olha a importância... De se ler, de se estudar a introdução, porque o pensamento do, do autor está ali. Qual, qual é o objetivo da obra? O que, que ele quer atingir nessa obra? Né? É, que rumo que ele quer dar ao desenvolvimento do estudo dessa obra? Então, é muito importante. Então, Kardec já vai dizer logo de cara que é muito natural quem quer se ocupar de espiritismo, que queira se comunicar com os espíritos. Isso, no tempo de Kardec, era algo muito comum. Né? Nós sempre estamos falando isso. As evocações eram uma prática comum, Reu fazer reuniões íntimas, familiares ou grupos até maiores para com o objetivo de evocar e se instruir com os espíritos. Então, é, é muito natural, mas que para isso, para isso há necessário de se ter conhecimento. E Kardec vai dizer que fica, se sente muito feliz em saber que essa obra, O Livro dos Médiuns, vai proporcionar isso a, àquele que queira realmente se ocupar de espiritismo. Porque, como nós é, estamos sempre estudando e conversando sobre as ideias de criações fluídicas, o que, é que o espírito ainda não há condição de, de inferior de conhecimento como, como nós. Vamos compreender daquilo que nós vemos é, de fenômenos que acontecem. Será que de fato a gente conhece? A gente tem certeza que aquilo que a gente está vendo é aquilo mesmo? Então, é, são advertências que nos coloca numa condição de ser bons evocadores, ou como hoje, né, como a gente não tem o evocador, mas os dialogadores, os orientadores, e até mesmo os médiums. E aí acrescenta um pouquinho mais: aqueles que se ocupam. Do passe, o chamado magne, o, o magnetismo. Então, a, a importância de se estudar o, magneti, o o espiritismo consiste nisso: nos colocarmos numa condição segura de podermos lidar com os espíritos, espíritos é, que passam, muitas das vezes usando nomes que de fato não são deles, são espíritos enganadores, como também vamos encontrar espíritos sérios. Como vamos encontrar espíritos sérios com pouco conhecimentos, espíritos levianos, enfim, vamos encontrar uma gama infinita de espíritos, mas temos que nos ocupar de estudar o espiritismo. Pelo menos, pelo menos para iniciar o que é o espiritismo, O Livro dos Espíritos e Kardec sugere que se leia a revista Espírita em conjunto com o Livro dos Espíritos, O Livro dos Médiuns para aquele que queira realmente lidar com a mediunidade, com a, as comunicações espíritas. Beto, mas eu passo para você. Olha, ah, Lauren, com relação à introdução, eu, eu destaco no conteúdo, né? É, algumas coisas que o Kardec fala, por exemplo, em algumas ocasiões já fomos indagados acerca da mediunidade. E quando ele fala que essa obra, ela é, ela é importante para a, aqueles que querem entrar em contato com os espíritos, né? e, em, em relação à mediunidade, ele deixa claro, ao menos eu entendo dessa forma, ele fala assim, né? é, enganas quem vi, visse nesta obra algo que fosse para... Uma receita infalível. Né? Mas ele fala assim, olha, só que essa obra, não sendo a receita infalível, em razão de que fenômenos espíritas acontecem por é, intenção dos próprios espíritos que querem entrar em contato conosco, ele vai dizer, né? Embora cada qual traga em si os germes de qualidades necessárias, essas qualidades se apresentam em graus diversos. E o seu desenvolvimento depende de causas estranhas à vontade humana. Então, as pessoas falam assim, mas mediunidade é uma coisa que, que todo mundo tem, que encontra em todo mundo. Aqui ele fala assim: você encontra os germes das qualidades necessárias, necessidade, utilidade? Será que todo mundo está aqui na Terra com o compromisso do exercício da mediunidade? E ele fala em desenvolvimento, ou seja, ele está falando de uma faculdade humana que permite um desenvolvimento. E ele vai dizer que, por mais que seja uma faculdade, uma disposição orgânica, ela depende de causas estranhas à vontade da, daquela criatura que quer que quer desenvolver a dita faculdade. Né? Aí ele usa um exemplo bem legal, né? ele fala de poetas e pintores e de músicos, que ele fala assim: você não faz com que essas pessoas sejam poetas, músicos é, e pintores, simples, simplesmente entregando para eles as regras. Se eles não tiverem aptidão, né, é isso que, que, que parece que ele que ele vai é, informar. Ele vai dizer assim, olha, o manual serve para orientar o dom, mas o dom, aquela criatura, possui é um talento próprio. Então, ao meu modo de sentir, é que também explica essa dúvida que existe quanto à mediunidade. Em razão de que dizer ah, é, é uma disponibilidade orgânica de todo indivíduo encarnado na Terra a questão de se tornar meio para um tipo ou outro de comunicação. Estamos influenciados pelos espíritos, temos as intuições, até aí, tudo bem. Mas quando a gente fala de médios, nós estamos falando de médios, fenômenos espíritas, espiritismo, prática do espiritismo, é, intercâmbio. Então, eu acho que aqui também traz uma informação. Bem é, útil para nos orientar nesse sentido. Aí ele vai dizer: né, é, sua finalidade é indicar meios para os desenvolvimentos da mediunidade, e ele usa essa expressão, Lauro: em quem a possui. Mano, então, como assim? Todo mundo possui? Parece que sim, mas não, desenvolve naqueles que possuem esse dom, é um talento. Então, eu acho que o Kardec não faz jogo de palavra. É preciso entender quando ele está tratando de intuição e influência. E quando ele está tratando de comunicação, de efeito físico, de coisas é, que são meramente efeitos físicos e de outras, que são comunicações que ele chama de inteligentes, que são aquelas que têm a troca de ideias. Né? A sua leitura e o resumo que você fez aí reforça aquilo que nós a, a, estamos sempre conversando: a necessidade de se estudar a introdução. Porque isso aí já é um estudo. Para aqueles que ainda querem afirmar né, sobre a questão da mediunidade ou da não-mediunidade. Então, nós temos aí mais essa afirmativa, essa afirmativa de Kardec, essa, essa, esse esclarecimento. É, então, para aquele que vai iniciar o estudo no livro dos médiuns, a nossa indicação, e eu, quando eu digo a nossa, eu tenho certeza que o Beto compartilha da mesma ideia, é que se estude com muita cautela, com muita profundidade, a introdução, porque somente na, só na introdução nós vamos encontrar informações profundas. Beto, mas da introdução, é, eu acho que foi bem legal, passo para você aí. Então, Laurinho, você quer falar agora do, do, do capítulo 1, é, já nas noções preliminares? Pode seguir aí a sua ordem aí de resumo e comentários, que eu vou aqui seguindo você aí, pode ficar à vontade. Beleza, então né, vamos, vamos para a primeira parte né desse capítulo, que nós então falamos um pouquinho da introdução, e, e o livro dos médios se divide, além da introdução, em duas partes, a parte primeira e a parte segunda. Sendo a parte primeira, são noções preliminares, então Kardec vai é, é, expor algumas, algumas ideias, pensamentos, sistemas, métodos, tudo que foi foi era o criado na época que era era pensamentos daqueles que estavam iniciando no espiritismo. Então nós vamos, vamos ter aqui uma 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 é, conhecimentos aqui noções preliminares. A segunda parte parte para os fenômenos vou assim dizer a ação do espírito sobre o mundo corpóreo, né? Nós vamos estudar essa segunda parte até o capítulo 8, que é ação Magnética curativa ou curadora. Bom, então, na primeira parte, noções preliminares, nós vamos encontrar capítulo 1: a espíritos. Beto, adiantaria eu conversar com você se eu falasse assim, Beto, você acredita em espírito? Você fala, não não, não, não acredito. Não acredito nisso, é isso é invenção, é, eu acho que morreu, acabou. E você não tem uma ideia clara. Então, se você acredita em espírito, não tem uma ideia clara. É, não, Laura, eu não acredito em espírito, mas acredito na alma. Enfim, então, é, parte de uma ideia, primeiramente, entender sobre é, como dialogar com alguém a respeito desse ser, né? Dos espíritos. Parte por aí. Beto, mas eu passo para você aí. Laurin, destaco aqui da, da, desse existem espíritos, ou há espíritos, né, nas noções preliminares da primeira parte, que quando a criatura não admite a existência da alma, o assunto terminou, ela é materialista. Não tem como dialogar. É, ela, ela, ela não vai admitir uma essência, ela não vai admitir uma introspecção, ela não vai admitir uma consciência moral, ela muitas coisas ela vai, é, a partir dessa concepção, ela vai enveredar para um outro caminho. você falar em autonomia e heteronomia, o materialista é de fora para dentro, porque o que vai educar a sua moral é o exterior, não o exterior. Ele vai adquirir conhecimento, mas por, por meio dos seus é, sentidos físicos, etc. Agora você chegou na questão do espiritualista. Então, é aquele que vai admitir a existência da alma. O espiritismo ensina, e aí está nas noções preliminares, que admitindo a existência da alma e que há uma individualidade depois da morte, para ser espírita tem mais coisa. Porque até então você é um espiritualista. O espírita, ele vai admitir uma coisa muito interessante. A gente fala em criações fluídicas, a gente fala em fluidos no mundo espiritual, a gente fala de atmosfera espiritual, por que será? Porque aqui nessa noção preliminar ele traz assim: admitindo a existência da alma, da sua individualidade depois da morte, é necessário admitir que a sua natureza é diferente da corpórea. Então, pera lá. Então, no mundo espiritual, as coisas estão lá é diferente de mim, porque o corpo que está lá é diferente do meu. Ah, mas por que isso? Porque no mundo material as coisas que servem ao meu tipo de corpo são destinadas à minha existência, à minha natureza. Para o mundo espiritual, ele vai dizer que não, que, que lá a natureza corpórea é diferente. Depois que morre, ela é, vai considerar, é, ela não vai considerar, melhor dizendo, as propriedades do corpo físico. Então, esse corpo fica, segue o quê? Segue o espírito, segue a alma. Até então, o que é a alma? A alma pode ser a essência. Né? A alma pode ser o espírito separado o espírito o princípio inteligente né e o espírito ele envolvido no fluido perispirítico perispiritual, pois a segunda coisa ele vai dizer o seguinte ó oh, além do mais morreu não volta pro todo tem um montão de sistema tá explicado lá no livro dos espíritos então ela possui consciência ela tem atributos né ela pode ser feliz ela pode sofrer por quê porque é o gênero humano só em outro estado de consciência, em outro estado também de apresentação corporal. Lá tem uma lei que rege mas a mente, né, que eu estou levando, digamos assim, para o mundo espiritual, é aquela que eu estou construindo, né, amealhando conhecimentos, né. É, admitindo isso, então a alma vai para algum lugar. Para onde vai? Ela vai para o céu? Vai para o inferno? Vai para cima? Vai para baixo? Porque tinha uns falando que o céu era em cima, o inferno era embaixo, mas a terra é redonda, não tem cima e baixo. E olha que a terra já era redonda lá no século XIX, hein, Lauro? Já faz tempo esse negócio da Terra se redonda aí. Mas eu passo para você, eu acho esses destaques aí das noções introdutórias bastante legal, né? Porque é, ao final, né, ele vai também destacar, né? Que é, que é a coisa da lógica, né? Era é, é muita, muita lógica racional, né? Espiritualismo racional no presente aqui, né? E fala assim: se o, se o ser pensa durante a vida terrena, é não deve mais pensar depois da morte. se ele pensa, não deve mais pensar nos que amou. Se pensa nos que amou, não deve querer se comunicar com eles. Se pode estar em toda parte, não pode estar do nosso lado. E aí vai fazendo várias perguntas né, até chegar naquela questão do mágico, do maravilhoso, que seria o dois aí, mas eu devolvo para você. De acordo com a crença, né, principalmente naquele tempo, do que se fazia dos espíritos, é, acabaram criando ideias muito vagas, ridículas, né, como o próprio Cadec vai, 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 vai afirmar, alguns acessórios é, é, que, né, que é, é, atribuíam ao espírito, mas que a gente não conseguia. É, usar a razão para rejeitar aquilo ou então buscar uma, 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 uma resposta para aquela afirmação. Olha, é, imaginem só: você chega alguém e fala assim que existe bula sem cabeça. Então, tá, tem bula sem cabeça, mas o, o que foi feito da cabeça dessa bula? Como é que ela aparece sem cabeça? Tipo assim, sabe? A gente não usava. Não tem essa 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 argumentação, esse questionamento sobre aquilo que é nos trazido. A gente aceita essas notícias, muitas das vezes ridículas, coloca os espíritos, né, que são seres inteligentes do universo, é, como seres abstratos. E como é que esses seres abstratos, então, que não têm um é, incorpóreo, vai agir sobre o mundo físico? E é essa a argumentação dos materialistas. Então, por isso, o Kardec vai, vai tratar disso, e você já nos deu uma pinta aqui o que, que é a alma, o que, que é o espírito, né? O que que esse espírito tem de acessório, é, o, o que que um, o individualiza, eu acho que isso é, é legal. Mas aí, passo para você, Beto. Eu queria pular para o próximo do, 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 do mágico do maravilhoso, porque nem é do capítulo que eu queria dizer. É lá no item 12. É, eu faço um destaque, né? Porque ele tá, ele tá aqui conversando com, a, com essa questão do místico, do mágico, do maravilhoso, do sobrenatural, mas ele, ele ele dá uma pinta importante, né? Porque no nosso meio, a gente chega e apresenta um argumento, e a gente apresenta um argumento com bases de fundamentos. Aí as pessoas vêm e fala assim: "Ah, mas eu escutei o relato de A B ou C que diz" O contrário do que você está dizendo. E aí, o Kardec cita algo muito interessante que eu destaco lá. Ele falou assim: olha, na lógica mais elementar para discutir uma coisa é necessário conhecê-la, porque a opinião de um crítico só tem valor quando ele fala com conhecimento de causa. Somente assim, a sua opinião, embora errada, pode ser levada em consideração. Mas o que peso ela pode ter quando emitida sobre matéria que ele desconhece? A verdadeira crítica deve dar provas, não somente de erudição, mas de conhecimento profundo do objeto tratado. De isenção no julgamento e de absoluta imparcialidade. Ô oh, o dia que a gente conseguir incutir a ideia de que pode criticar, não tem problema. Mas você estudou? Não, ah, eu acho. Não, então não. Precisa dar provas. Mas você pode ser erudito que é aquele que fala alguma coisa. Usando um rol de conhecimentos, mas que ele não fala nada do objeto que você está tratando. Ele começa aí pela periferia, ele começa a ir por ali, dá uma volta aqui e fala uma coisa e traz um outro argumento que quer corroborar apenas com aquele preconceito que ele tem. Aí o Kardec diz assim: um, um, é, conhecimento profundo do objeto tratado. Ah, vamos falar do passe. Ah, vamos falar do magnetismo. Então a gente precisa estudar o objeto tratado. Ah, mas o Kardec falou que isso está na outra ciência. Então, o que está que faltando para mim dialogar? Está faltando conhecer a outra ciência. Porque a, é, quando eu conhecer a outra ciência, eu já tenho esse duplo aspecto da discussão. Mas ele fala mais: ele falou assim, copo vazio, que isso é isenção. Copo cheio não dá isenção. Copo vazio, absoluta imparcialidade. Porque se você for encher seu copo com aquilo que você acredita, você está enchendo mais do mesmo. Não é outro líquido. Não virá outra coisa para te nutrir. Então é nesse sentido aí, Laurim. Eu achei importante citar essa parte desse, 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 aqui, desse texto. Não, muito bom, Beto. É... E aí a gente pula para o capítulo 3, então, Beto. Que vai tratar do método. Porque o que, o que me chama a atenção, Beto. É, nesse capítulo 3, pessoal, é o seguinte. Ah, no segundo parágrafo, Kardec vai, vai, vai dizer algo que talvez é, o Beto e eu, a gente sempre está conversando e, e, e insistindo. Dissemos que o Espiritismo é toda uma ciência, toda uma filosofia. E ele parou aí, ele pôs ponto final aí. Ele não, ele não pôs aí toda uma religião. Ele, ele, ele não abriu, ele, ele, ele já começa o discurso dele dizendo, olha, o Espiritismo é uma ciência e é uma filosofia que merece todo um estudo aprofundado. E Kardec vai é, estabelecer aqui alguns conceitos metodológicos, formas de poder se estudar o Livro dos Médiuns, sabe? É, baseado na ciência de observação, e, e o que, que é essa observação? É o que, que decorreu de tudo isso, né? Do, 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 do que está relacionado à moral, à parte filosófica. Então, é, é, é o, o, a importância de se estudar essa parte do método, aprofundar um pouco mais. Também está muito relacionado a a gente tirar da periferia aquela ideia de religião, trazer para dentro do nosso estudo, uma ideia de ciência e de filosofia, e a partir daí, olhar com um olhar mais aprofundado o nosso objeto de estudo. Beto, passo para você. É, e não ficar criando sistemas, Laurinho. Eu destaco aqui o item 35 da primeira parte do capítulo 3 do método, onde ele é, dá para nós a pista de como estudar Espiritismo. E hoje, Lauro, a gente tem a satisfação de que aqui no canal a gente pode dizer, nós estamos seguindo Kardec. Porque lá no item 35, o que é o Espiritismo? Nós estudamos essa brochura. O livro dos Espíritos, nós estudamos essa, essa, essa obra. E é, Continuadamente. O livro dos Médiuns? também estamos aqui falando disso. O livro. A revista Espíritas, a, a Revista Espírita, Variada Coletânea. Que é mais compreensível, sobretudo, após a leitura de O Livro dos Espíritos, mas pode ser lido também junto, conjuntamente. O livro dos médiuns é o complemento do livro dos Espíritos. Né? E, a, e a Revista Espírita ela vem trazer todo aquele manancial. Né? Então você estuda o, o que é o Espiritismo, estuda o livro dos Espíritos. Aí, quando você tem esse conhecimento, pega agora a Revista Espírita, põe do lado, começa a estudar o livro dos Espíritos de novo. E ali você vai tendo a clareza de como foram construídos aqueles princípios, né? E eu ouso aqui, pedindo licença, Kardec, porque depois de, de, de ter escrito isso, ele certamente iria colocar, né? O estudo continuado do Evangelho segundo o Espiritismo, que é um manancial de filosofia, até porque na introdução tem o um resumo da filosofia de Sócrates e Platão, a obra O Céu e o Inferno, que vai tratar né, de questões atinente a afastar o aspecto de castigo, recompensa, é, vai esclarecer o que, que é prova, o que, que é expiação, a lei de inerência, é, o que, que é decorrente da imperfeição, o que, que não é, o que, que é sofrimento moral, o que, que não é, né? é, afastar a questão da causa e efeito. E, por fim, a obra Gênesis, que a gente tem também. Então, a gente está aí, Laurim, nesse capítulo 4, né, é, atendendo a Kardec. E aí o capítulo o capítulo 3, obviamente, mas aí no capítulo 4 eu passo para você, e fala dos sistemas, né? O que a gente mais tem é gente criando sistema. Exato, Beto. E, e né, ele já vai começar dando essa pinta, né? Quando começa a produzir os, o, os fenômenos, né, os trans fenômenos do espiritismo, é, é claro que aí começa a surgir Várias e várias pessoas, grupos de pessoas, tentando explicar aquilo que não conhece. E, e começa a criar sistemas. E, então, Kardec vai enumerar uma série de sistemas, inclusive né, é, relacionado ao, ao campo mediúnico, mesmo ali diretamente ao corpo mediúnico, que foram começando a criar ideias ali, querendo explicar como que aconteciam os fenômenos, aqueles que eram. Refratários aos fenômenos, a questão da mediunidade, começam a criar uma toda uma, uma ideia é, para explicar aquilo que não consegue ser explicado. Bom, então, é, o Careca vai trazer. Olha só, o, o primeiro é o sistema do xilatanismo é aquele que quer explicar, é, que quer negar todos os fenômenos, atribuindo a esses fenômenos uma farsa. E ele não está nem aí preocupado quem são as pessoas que estão ali por trás daqueles fenômenos. Se são pessoas dignas, respeitadas, pessoas que merecem todo um respeito. A, a, o negador, ele não quer nem saber disso. Bom, é, Beto, se você quiser dizer alguma coisa, é só você me tomar a palavra, tá? Ele vai dizer do sistema de loucura. Da loucura, né? E, e, e muitos, muitos há aquela ideia de que mediunidade leva à loucura, que quem é louco é que se diz médio e que quando a pessoa começa a falar e, e, e imaginar está vendo, ela já tem que ir para Então, querem explicar é, esses fenômenos atribuindo tudo a uma, a uma imaginação, a, a um, a um uma, uma debilidade mental, loucura, que é um problema sério né Então veja que nós já temos aí aquele que quer negar criando um sistema, o sistema da alucinação que é é algo muito bem ligado a, ao sistema da loucura. A pessoa ela, ela não vê o que está vendo, ela o que ela está escrevendo não tem nada de espírito é tudo fruto da imaginação dela e, e é claro que né é, é, como Kardec vai dizer que ninguém traz em si a mediunidade estampada na testa ela ela necessita de ser observada até porque realmente pode existir a, aqueles que são alucinados a imaginação fértil mas atribuir Toda a mediunidade, a alucinação, a todos os médiuns médios alucinados, seria também leviandade. Beto, passo para você. Eu queria dar um salto agora, Lauren, e irmos lá para o próximo capítulo, que seria a ação dos Espíritos sobre a matéria. Para a gente aqui, resumidamente, porque depois a gente até fala um pouco mais disso, né é, da ação do perispírito, né Então, aqui ele vai é, trazer... A ideia desse intermediário, né? Explicando que o que o ser humano ele é trino, que ele tem alma, né? Que a alma é o, é o, é o, é o princípio inteligente, como nós falamos no bloco anterior. O corpo é o, o físico o grosseiro e que existe um, uma coisa que é chamada perispírito, perispírito que é um invólucro flu, fluídico, semimaterial que liga o corpo à matéria. Fala aqui que precisa, né? De, de, desse liame para agir na matéria, ou seja, o espírito age na matéria. Para agir na matéria, ele precisa de uma matéria que, que o permita agir, e que quem faz esse papel é o, o, o perispírito. Né? É, depois, lá, lá, na, lá na frente, ele vai dizer: olha, é, tangibilidade, né? é, como é que o espírito vai atuar? Então, ele manifesta através. Do perispírito, pelo, pelo perispírito, qual o espírito vai dirigir conforme sua vontade? E ele também fala: ele fala, olha, é, expande, né, contrai. E ele fala assim: você não espanta de comunicar a distância por um fio, né, um condutor. Ele fala: olha, mas dentro da mesma lógica, do mesmo processo, o perispírito expande é ele que leva, em raio de segundos, aquela comunicação. Que chega para aqueles que conseguem se comunicar, sejam encarnados com encarnados, ou encarnados com desencarnados, ou através de encarnados e desencarnados, né? Que é essa tripla hipótese aí. E ele vai dizer, né, que é, quando vemos o ar derrubar edifícios, vapor arrastar massas, pólvora gaseificada, elevar rochedos, eletricidade despedaçar árvores, perfurar muralhas, que há de estranho em é admitir que o espírito, servindo-se do perispírito, possa erguer é uma mesa. Sobretudo quando se sabe que esse perispírito pode tornar-se visível, tangível e se comportar como um corpo sólido. Né? Então, o Kardec sempre está convidando ali né, para uma reflexão nesse sentido. Devolvo para você, porque em seguida ele fala de mesas girantes. Aí. Então, Beto, é, você fez um resumo bacana. E a gente pode ir já para mesas girantes, porque é, nós, nós temos estudado durante esses capítulos todos. É, é, o, o fluido, a, o, o, o fluido do médium, do encarnado, a ação do espírito sobre esse fluido e sobre o fluido do médium provocando os fenômenos. Então, aqui nas mesas girantes, na, na, nas manifestações físicas da, e, e, e das mesas girantes, nós vamos encontrar, então, Kardec discorrendo toda uma teoria para explicar essas manifestações, esses fenômenos. E que vai. E nos elucidar sobre aquela aquela ideia do maravilhoso do sobrenatural de alguns sistemas que foram criados e o Beto acabou de dizer agora há pouco uh, anteriormente né sobre as a as, da ação dos espíritos sobre a matéria o que que ele precisa porque o espírito como entendemos não é um ser abstrato ele tem um corpo que é semimaterial. material então é a partir desse princípio agora que Kardec vai trabalhar a ideia das manifestações físicas e das mesas girantes. O que, como ocorre o fenômeno? Como que o Espírito desencarnado pode fazer uma mesa se movimentar a ponto até de responder perguntas? Né? Então, nós vamos trabalhar, o Kardec trabalha conosco, é, qual, qual, qual é a causa, como se dá e, e quem precisa estar envolvido para que o fenômeno ocorra. É algo... Que é explicado cientificamente, claro, pela ciência espírita. Beto, se você quiser falar algo mais aí, fica à vontade. Eu queria agora conciliar, já que você manifestou aí a questão do que é as manifestações de efeitos físicos, né? E você também manifestou a ideia que envolve isso, a gente fazer a diferenciação entre essas e as inteligentes, né? Que para mim o destaque do item 66, que aqui fica claro, né como é que eu vou saber se é efeito físico ou se é efeito inteligente? Bom, vamos lá, pode ser uma pancada, não pode? Bom, o, é, a pancada é só pancada, meramente pancada? É, como é que eu sei que ultrapassou o fato de ser efeito físico, agora para ser inteligente? A pancada quer transmitir uma ideia? Há, há uma ideia por trás? Porque ele vai dizer, para que uma manifestação seja inteligente, então ele disse uma manifestação. Qualquer delas, qualquer que quiser imaginar, para ela ser inteligente, ela não precisa ser convincente, espiritual nem sábia. Ela basta ser proveniente de um ato livre e voluntário. Como que eu sei isso? Aquele ato livre e voluntário que revela uma intenção ou que possa corresponder a um pensamento. E eu falei da batida. Diga sim, duas batidas para sim, toque toque. Aí repetiu. Não, um só toque. Então, repetiu. Você já transmitiu uma informação para o outro, ele te compreendeu, e agora ele está respondendo do jeito dele, que é o que é possível, até você conseguir uma outra estratégia. Porque a forma como ele emite a informação não é a mesma que nós transmitimos. né? Mas aí eu devolvo para você e, e, e encerro minha participação desse capítulo aqui. <laughs> Não, mas é, é, você vê que dá para a gente ir desenvolvendo. Então, manifestações é, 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 inteligentes manifestações inteligentes. É aquela que quer passar uma instrução, manifestações físicas, a que nós vamos falar aqui agora, do capítulo 4. É aquela que chama atenção, é aquela que, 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 que provoca a, qualquer coisa que possa, como eu disse, despertar a atenção é um objeto. Que se move, que cai, é algo que a gente, antes de aceitar ser uma, uma manifestação, um fenômeno, verificar qualquer causa que pode estar atribuída aos fenômenos naturais um vento, um animal, uma pessoa que derrubou alguém, alguém usando de má fé enfim, eliminar todas as possibilidades de ser um fenômeno natural. Feito isso, Uh, agora vamos verificar é, a, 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 esse, esse, esse fenômeno. Quem, quem, quem que é o, o, o causador? É um espírito. Então temos o um médium. Ah, como que o um médium atua sobre determinado objeto provocando o, o fenômeno, né? o, o efeito físico? Como lá nas mesas girantes? Então, percebam que está tudo muito amarradinho. Ah, mas e nos fenômenos de efeitos físicos? É como nas mesas girantes, porém, agora está respondendo. Está instruindo. E nos fenômenos de efeito físico? Ah, agora é, é, são fenômenos mesmo de efeito físico. Objetos que caem, pedras que são lançadas, é, vidraças que são quebradas, casas que são destelhadas, sei lá. Qualquer coisa que está relacionada aos fenômenos de efeito físico. Mas que merece sempre... Todo cuidado antes de aceitarmos o fenômeno. Beto? Ô, Lauro, só que tem um problema aí, né? A gente veio falando aqui até então de manifestações que são provocadas, de fenômenos que são provocados. E existem aqueles que estão tá lá no capítulo 5, um capítulo muito rico, né? É, que vai tratar daqueles fenômenos que ocorrem, às vezes, de maneira espontânea, sem intervenção ou vontade daqueles que estão participando ali. E, como a gente viu lá com o senhor Rome, né, é, é, muitos deles são é, importunos, né, é, deixam ali é, situações em que prejudicam aqueles que experimentam o resultado desses fenômenos. Eu passo para você. E, e quero pegar na minha fala anterior e até retificar, porque é aqui nas manifestações espontâneas que nós temos que tomar todo esse cuidado de verificar o acontecido, porque a, anteriormente são fenômenos que são observados, são provocados. Foi bom você ter destacado isso aqui, Beto? que eu estava passando o carro na frente dos bois. Então lá atrás há o propósito de se estudar o fenômeno. Então por hora estamos provocando o fenômeno. E agora não, agora acontece a revelia do médium. E você citou o Sr. Rome. E, às vezes, a pessoa nem sabe que é médium. E o fenômeno acontece. E, às vezes, ela é a causadora e é a que tem mais medo, visto que a gente já falou daquela mocinha que o Espírito usava da sua capacidade mediúnica para provocar os fenômenos, e ela era a que mais se assustava. Então, o Espírito se divertia com essa situação. Mas foi muito bom ter lembrado. Então, fenômenos das manifestações espontâneas, físicas espontâneas, é aquela que, a, que acontece... É, muitas das vezes, por, é, até por desconhecimento do médium, com a revelia do médium, e, e às vezes a pessoa, como eu disse, por desconhecer, nem sabe que é ele o médium. Então acontece. Mas aí reforça a minha fala anterior: há sempre de se verificar, visto que Kardec fez isso, né, Beto? Ouviu o barulho, barulho se repetiu, se repetiu, chamou a atenção dele. Ele conferiu tudo primeiro. Para ver se não era algo que pudesse estar provocando barulho, para depois, no outro dia, ele procurar um médium amigo e, a partir daí, evocar o espírito e saber se realmente era o espírito querendo se comunicar. Então, ele tomou esse cuidado. Beto, passo para você. Laurence, você veja aí que eu estou fazendo um trabalho aqui de aprendizado, de espírito familiar que intui o outro né, naquela questão da resposta. A gente vai lá para citar alguns. Eu acho que, como se trata de um resumo. A gente informaria que tem estudos muito ricos, não porque nós fizemos o estudo, é porque o compartilhamento do conteúdo que você pode ir lá buscar, até para discordar da gente, porque aqui a gente está fazendo um esforço de interpretação, né? Mas são muito ricos, né? Então tem o fenômeno de transporte, Laura. né? Não é o teletransporte, não é a coisa da jornada nas estrelas, é uma coisa de fenômeno que utiliza dos fluidos. Da atmosfera espiritual em que é, ali pode acontecer de um objeto desaparecer. E comigo, eu já observei várias vezes de verificar que de repente alguma coisa desaparece do, do, do lugar que você colocou. Aí, de repente, aparece em outro. Aí eu falo assim: bom, é espírito. Não, não era, não. Era esquecimento. Você tinha colocado lá no outro lugar mesmo, mentira, não era espírito, coisa nenhuma. Mas obviamente se aparecer na casa de uma outra pessoa, você verificou não é um meliante, não é um gatuno, não é alguém que quis te roubar, aí você vai investigar para saber se foi fenômeno do transporte né Laura. E tem muitos aí né as aparições né, o ensaio, os glóbulos, espíritos glóbulos, a teoria da alucinação falou de muita coisa né Laura. Bicorporeidade, transfiguração, né? lá na frente, depois que é o capítulo 7. Eu passo para você, Laurim, que é muito rico esse, esse capítulo. De fato, e, e como a gente tem sempre batido nessa tecla, estudando bem o livro dos Espíritos, buscando na, nas revistas espíritas. É, relacionar esse, esse estudo com o livro dos Espíritos, né? E como foi citado que é o Espiritismo, a gente veio para o livro dos médios. O que é, que é o livro dos médios? É a parte prática, é a parte agora que eu preciso entender de fluidos, procurar entender sobre o magnetismo, a ação desse magnetismo sobre os objetos. E aqui o Beto relacionou esses capítulos das manifestações visuais, da bicorporeidade. E transfiguração, que estudos recentes que nós fizemos, e agora encerramos hoje, ah, no último estudo, do laboratório do mundo invisível. E, e, que, e que merece é, esse estudo, primeiro, que nós voltemos lá no início, buscando compreender o, o que que é fluidos, como que o espírito atua sobre os fluidos, quem que é a, o, a, aquele que contribui para que o Espírito provoque o fenômeno e o que que ele pode causar de transformações na matéria, nessa matéria fluido cósmico universal, provocando modificações, disposições nas propriedades dessa matéria, dando cor, dando sabor... Formas de objetos, de animais, e aí a gente parte agora para o magnetismo enquanto o magnetismo de cura, dos tratamentos, a magnetização da água. Quer dizer, tudo isso é muito rico, que se fosse para a gente falar aqui novamente, teria que é, estudar com mais profundidade. Mas visto que nós fizemos isso no nosso último estudo, que está lá, vão na playlist, por favor, é, estudo do livro dos médiums, que vocês vão encontrar é, esse estudo desenvolvido. Então, é, para mim é uma grata satisfação de chegar aqui, é, encerrando este ano, concluindo até aqui o capítulo oitavo da segunda parte desse livro, né, Livro dos Médios, do Laboratório do Mundo Invisível. E confesso para você, Beto, pessoal, que agregou no meu conhecimento muito mais daquele pouquinho que eu tinha. É pouco ainda, mas é um pouco que já está mais volumoso, e que contribui cada vez mais. Beto, passo para você. Lauren Laurim, é, antes da gente, então, é, entregar aqui, encerrar, obviamente, né? É, seria bom também é, fazer aí um, um resumo em breve, falar um pouquinho, né? Porque se a gente falou dessas manifestações físicas espontâneas, das provocadas, tem aquelas que são as visuais, que, que nós temos durante o sono. Né? E, e às vezes vai ter aí uma questão de tangibilidade, é, todo mundo vê, nem todo mundo vê, uma questão de faculdade mediúnica ou não, né? é, a, antes da, do capítulo 7, é, é, que seria bicorporalidade e transfiguração. Então, seria só um comentário aí da manifestação visual, passo para você. E, e assim, dentro né, desse estudo, então vamos partir primeiro para o sono. Os sonhos. Então, os sonhos, no livro dos espíritos, nós vamos encontrar que o sonho é uma espécie de sonambulismo, porém perfeita. E dentro dos sonhos, do, do, desse momento do sono, da emancipação da alma, a alma pode ir com outros espíritos, sejam eles encarnados, sejam desencarnados. Então, agora nós vamos relacionar todos aqueles fenômenos de efeitos físicos da, da ação desses fluidos, né, a, a vontade do espírito sobre esses fluidos. Então, no momento de uma emancipação, o espírito encarnado pode se apresentar para outro espírito, eles vão se reconhecer, encarnado ou não. Ele pode se tornar tangível, ou seja, você pode pegar, tocar sentir o espírito porque ele, ele usa os fluidos animalizados dá as propriedades que é necessário para se fazer tangível é, ele pode é, se transportar com a velocidade do pensamento e ir para qualquer lugar que ele queira dentro dos limites que ele possa percorrer e se apresentar para outras pessoas nós vamos ver aí pessoas que dizem nossa eu sonhei com uma pessoa que há muitos anos eu não a vejo, e às vezes essa pessoa está morando lá do outro lado do mundo, lá vamos assim dizer, e que por algum motivo, por força do pensamento, se encontram. Como nós vamos encontrar aquela senhora que estava doente e que aquele senhor se apresenta com todos os acessórios, a tabaqueira, a vestimenta, e depois ela vem compreender que, é, como ela estava doente, e ela tinha conhecimento do Espiritismo. Ela veio logo compreender que não foi o senhor que a visitou, porque ela vai agradecê-lo. Ela fala: "Ah, não, pode deixar, abafa o caso, eu já sei do que, que se trata", de, né? Ela sabia que era uma aparição. Como teve aquela senhora que era vendedora de que, é, que via uma vendedora de frutas e que depois ela ela viu em uma ocasião um irmão, depois um outro senhor, que era uma, um médium natural. Ela era média, ela não tem um conhecimento ela vê, ela nem se dá conta de espiritismo. Então, percebam que é é muita coisa para ser estudado, e, e que principalmente nesse capítulo, viu, Beto? Que vai tratar das manifestações visuais, vai nos ajudar muito a compreender sobre os sonhos, né? sobre nós nos relacionarmos com as pessoas vivas. Então, o é espírito que se apresenta, mas a pessoa nem morreu, e ele, ele aparece, pode, é espírito porém está encarnado e que em algum momento não se sabe por ele se apresenta para o outro encarnado Beto em sonho Beto é, tem a questão da bicorporeidade, a transfiguração né que aí sucede a, as manifestações visuais é, e, e, e é engraçado Lauro, que a gente vai percebendo à medida que segue o curso do aprendizado né que são nuances né que você tem um aprendizado aqui de como é que se dá a coisa Aí depois você pega, agrega esse conhecimento para um outro fenômeno. É, eu, eu tendo a, a pensar que existem outros fenômenos que até existem e não estão elencados aqui, mas que obviamente que devem seguir uma lógica, uma racionalidade. O que fica fora e que fica no campo do místico, do mágico, do maravilhoso, Kardec já afastou, conforme a gente já é, esclareceu aqui, né? As pessoas não podem trazer nada do nada, né? E criar um sistema. Então, Ele tratou do método, dos sistemas, das de todas as situações que seguem uma lógica racional. Então, é, é, também tem essa questão aí. É, são capítulos bastante ricos. De minha parte aqui, eu queria dizer que, com relação ao laboratório do mundo invisível, né? o Laurinho até deu um spoiler, né? Ele falou assim: nós estamos gravando no mesmo dia que a gente terminou o estudo do laboratório do mundo invisível, né? E estamos mesmo, né? Então aqui o trabalho é é intenso mesmo. É... Que esse laboratório você vai encontrar, se quiser, se estiver assistindo isso aqui, mas não precisa concordar conosco não. Mas você vai encontrar as nossas opiniões, segundo os nossos estudos e as nossas investigações, acerca do passe magnético, aliando a ciência do magnetismo animal, corroborando com a ideia de que as coisas se dão através da vontade do pensamento, combinando com o conhecimento da obra A Gênese, especialmente o capítulo Os Fluidos. Esse capítulo, Laboratório do Mundo Invisível, ele está mencionado lá no capítulo 14. Ah, mas com esse título, capítulo 8, página tal? Não. Lá no capítulo 14, em alguns momentos, ele vai remeter, sim. Ele vai falar: olha, ver tal parte, assim, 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 e, e vai nos remeter para esse livro, para esse capítulo, porque estão interligados. Significa dizer, gente, que a gente, para encerrar, precisa ter em mente que existe uma teoria dos fluidos que não. Corresponde ao ensino dos espíritos em doutrina espírita, que reproduz um pensamento do século XIX, dos materialistas. Eu não posso conceber um espírita sendo materialista, mas ele o é por falta de conhecimento. E a falta de conhecimento me remonta àquele princípio que eu disse lá lendo um dos capítulos que me chamou muita atenção. A pessoa cria um sistema que é o jeito que ela compreende, ela quer explicar. Então, ela faz tábula rasa do jeito que ela está compreendendo, porque ela quer dizer que é aquilo. Ela não compreende a, as leis da física, da matéria, não sabe o que é energia, não sabe o que é estado alterado de vibração da matéria, não sabe o que é onda eletromagnética, e não sabe, de fato, discernir com relação às leis que regem o mundo espiritual, que são diferentes da nossa. E eu até termino dizendo, né? Esse ensino aqui que a gente. Está apreendendo, ele me faz mais uma vez questionar. Se no mundo espiritual eu vou encontrar a mesma coisa que eu encontro na matéria, Deus não é a suprema inteligência que ele está fazendo a mesma coisa em dois lugares. Qual, qual é a intenção? Eu treino aqui para ir para lá, mas depois de lá eu volto aqui, aí você fica, vai lá, vem cá, vai lá, vem cá, vai lá, vem cá, tudo a mesma coisa? Não, aqui é uma experiência, lá é outra. É isso que eu entendo. Então a nossa compreensão, ela demanda também a ciência da matéria. Sem eu conhecer, eu fico com uma opinião pessoal. Uma opinião pessoal que pode até se fundar em outros conhecimentos. Eu vou lá na engenharia. Ah, eu vou lá na biologia e trago alguma coisa para um lugar que não tem nada a ver. O objeto que está sendo investigado não, não se trata dessas matérias. Então, o Allan Kardec, ele nos chamou a atenção para isso. Eu destaquei nas minhas falas. Falei demais, devolvo para você. muito bom aprender Espiritismo aqui nesse canal, nessa TV Revelar, especialmente na sua companhia, na companhia da Fernanda, da Tânia, da Cléudia, enfim. E em nome da Cléudia, eu falo o nome de todos os outros que a gente vai, certamente, deixar alguém sem mencionar, Laurex. É verdade, Beto. E, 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 e você foi feliz quando você disse assim, nossa, a gente estudando determinado capítulo... Parece que você começa a entender o outro e é fato, porque é, é, começa de que forma? Começa lá nas mesas girantes. Então vai explicar como se dá o fenômeno. Pessoal, a ideia ela ela é a mesma. A, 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 a ação do pensamento do espírito sobre esses fluidos, seja o fluido magnético animalizado, seja o fluido é, o, o fluido cósmico universal na sua pureza. Então, o, o que o que? E aí a gente vem desenrolando isso tudo, passa pelas visua, pela, pelos fenômenos visuais, passa por bicoporidade, por transfiguração. Por... Só que tudo está explicado na ação, a vontade do espírito sobre os fluidos. E aí ele cria situações para que possa ocorrer o fenômeno. Né? E aí, aí foi se estabelecendo o um nome para cada fenômeno. Mas o processo, e Kardec é vai dizer: olha, o princípio é o mesmo lá atrás. Vamos quem, quem lê esses capítulos aqui, eu falar, ó, oh, careca falando que o princípio é o mesmo interior. E é. Aí quando nós chegarmos nas partes para tratar dos médiums, com isso bem claro, nossa, os fenômenos de mediunidade vão ficar mais simples da gente dialogar, porque a base ela foi construída de uma forma mais aceitável, com menos erros, menos erros possíveis. Beto, mas foi muito bom também. Estudar aqui, e está sendo muito bom estudar, porque é, é, é aprendizado todos os dias. E, e já vou me despedindo, agradecendo a você, ao canal, ao TV Revelar, porque é uma oportunidade imensa poder estudar. Dizendo que vamos entrar nesse recesso, mas na certeza de que é, vamos voltar com a força toda para continuarmos aquilo que a gente empreendeu. Beto, passo para você. Lauren, antes de você encerrar aqui para nós Dar o fecho como de costume no vídeo Eu queria dizer o seguinte A gente já ouviu De corações amigos Que tem muita coisa Que está no livro dos médicos que não precisa Que hoje em dia não tem, que não vê, etc As pessoas precisariam Dar mais importância para o Conteúdo todo do livro dos médicos Porque com o conhecimento Desse conteúdo A gente pode dialogar com as obras mediúnicas, com as mensagens, com tudo que a gente é, é, percebe no movimento que acontece com todos nós, informações que a gente pode trocar com as outras pessoas de outras filosofias e até de religiões. Esclarecimentos que nós podemos fazer dentro das casas espíritas, tudo isso por conhecer como se dão as coisas. Você está falando que não é comum, não é natural, que não acontece todo dia a dia, mas e se chegar alguém na sua casa espírita querendo um esclarecimento acerca de batidas na sua casa, é, de móveis que estão se movendo, de pessoas que foram erguidas, é, de objetos que desapareceram, de pessoas que tiveram visões, de pessoas que estão com, com problema nos sonhos e que. É, enfim, não tem nada de, de, de maluco, é, é, é intercâmbio, nós somos espíritos, estamos em contato com os espíritos. Então, tudo que está em o Livro dos Espíritos, para mim, é muito rico, muito importante. É, eu não sabia da grandeza que era, eu já o estudei, mas aqui no nosso na nossa é, experiência, viu, Laurin? Aqui está sendo bastante interessante a gente ver. Quão essa obra é importante? Falei demais, devolvo para você. Encontro vocês no próximo vídeo. Lembrando só, Laurinho que quando esse vídeo vai ao ar, foi iniciado o um conjunto de, de vídeos do nosso recesso. Então, a partir do dia é, 18, hoje, obviamente, né, em que esse vídeo vai ao ar, até o dia 2 de janeiro. No dia 3, ao vivo de novo, se Deus assim o permitir, é, estaremos aqui. Ao vivo e a cores, para a gente continuar a nossa saga. E pedir a todos aí, né, que, por favor, convidem mais pessoas para a gente poder compartilhar é, esses estudos, sem a gente ficar apontando o dedo, falar nada para ninguém. É, vamos estudar, vamos, vamos fazer um grupo, vem para cá, vem, vem, vem dar uma oportunidade para você mesmo, né, Laure? Mas fica com Deus, muito bom essa experiência. Como é o Último vídeo aqui que a gente está fazendo para ir ao ar, né? Não o último vídeo que vai ao ar. Mas eu queria agradecer a Deus, aos bons espíritos, especialmente um espírito que eu tenho é, um respeito muito especial, que é Jesus. Então, a todos esses e nele, representando toda a de, né de espíritos que trabalharam nessa codificação, que a gente possa aumentar o nosso grupo no ano que vem para de fato nós termos a reforma interior que queremos para cada um de nós, fazendo luz ao nosso redor e regenerando a humanidade que está chegando a hora, não pode passar, né? É aí. Então é isso. Feliz vida para você e para todos. Obrigado, Beto. Que assim seja. É, Jesus nos disse que chegaria um momento em que separaria, seria separado o joio do trigo. Então que nós sejamos o trigo, né? O alimento, o, o aquele que, né? que como que, que alimenta. Não o joio, aquele que estraga, aquele que inunda, que é, contamina, né? Aquela erva daninha. Sejamos o trigo. É, para que continuemos neste mundo, e esse mundo vai se tornar um mundo de fato bom, ou, pelo nossos esforços, já irmos logo para um mundo melhor que esse. Aí, é, a cada um segundo as suas obras. E é dessa forma também que eu encerro aqui dizendo que é muito bom poder estudar o livro dos médiuns. Nós estamos uh, nem na metade desse livro, tem muita coisa para a gente poder conversar, quebrar a cabeça, debater, não disputar, porque é assim que se cresce, é assim que se constrói, que se produz ciência do conhecimento. Obrigado a todos, paz e luz. Já mais uma vez, feliz Natal, feliz ano novo para todos. Todos, mas vamos com certeza aí, vocês vão nos ver ainda em outros vídeos falando sempre a mesma coisa. Paz e luz a todos.